tarde, galera, beleza? Como que vocês estão, seus loucos da cabeça? Vocês estão de boa? Eu tô de boa, tio. Tô daquele jeito, tá ligado? Parte 2 do rolê das 800 agora, mano. E, mano, o bagulho aqui é louco demais, tio. Rapaziada, é o seguinte, não esquece de se inscrever no canal e me seguir nas redes sociais que tá aparecendo na descrição do vídeo aí. O canal do Luan, dono dessa moto, tá na descrição do vídeo também. Eu queria pedir uma atenção aí pra vocês, se inscrever lá, que ele emprestou o microfone pra mim. Eu fui pra praia com o microfone dele, mano, e salvou grandão nos vídeos aí. Que sem ele eu ia pra praia, ia ficar sem áudio nos vídeos, mano, ia ficar ruim. E o moleque, mano, ajudou muito, mano. Emprestou pra mim o microfone por 5 dias. Quem que faz isso, mano? Entendeu? Então, mano, chega lá, tá ligado? Que o bagulho é louco, mano. E não esquece de deixar o like aqui no vídeo, que você vai fortalecer muito nós. Vai fortalecer muito mesmo. Demorou, tio? E daquele jeito, mano. Atenção total aqui no centro, mano. Muita polícia, fiscalização. Polícia até no rolê de bike, a polícia tá ali, tio. Mais viatura. Sei lá o que tá acontecendo nessa porra. Tanta polícia assim. É, melhor mais polícia do que faltar polícia, né, mano? Pelo menos ninguém rouba nós. Né, não? Deixa eu ver aqui só um negócio que repete. Isso, isso que eu queria ver. Bom, vamos daquele jeito. Eu quero só dar uma esticadinha ali, porque senão eu não vou dormir feliz hoje, mano. Eu quero dar uma esticadinha nessa moto, tio. E adivinha quem vai comigo dar uma esticadinha? Vocês, seus loucos. Esticadinha 1800. Pesado. Pesadão. Moleque. Anda muito, tio. Louco demais, mano, essa moto, mano. Essa é uma moto que vale a pena comprar, galera. Muito foda essa motoca, mano. Anda muito. Acho que não é tão caro, não lembro quantos que dá, mas eu acho que é menos que 40 mil. Radarzinho aqui, moleque. Vou passar de boa, né? 60 o radar ali. Pesadona, então nos corredores pode ser mais difícil fazer os trâmites, tá ligado? De jogar pro lado. Eita porra, errei a marcha, caralho. Moleque, esse bagulho aqui, mano, é monstro. Anda muito mesmo. Vamos, tiozão, vamos. Ó, se liga, ó. Só no acelerador, rapaziada. Se bobear, você vira pra trás, louco. O bagulho é forte. Bobeou, virou. É sério, mano. Um vacilo, você virou pra trás. E caiu. E morreu. Ó, você é louco. Logo uma meiota ali, já entrei em choque com o corte dos 4 cilindros. Que é 4 cilindros, cuzão? Sinalzão vermelho. Ô, tia, ô. Olha eu passando aqui, tia. Você tá jogando pra cima de mim essa porra, mano. Porra, mano. Ninguém presta atenção, viado. Nego derruba nós que nem vê. Eu tombo. Só vê depois que tá no chão. Aí pagar a moto, vai ficar chorando. Vai falar, eu ganhei um pouco. É, mas na hora de fazer cagada também. É... Presta pouca atenção também, né, cara? Isso é um trator, tio. Ele sai pulando sozinho, mano.
Pula boi, pula a cavalo e boi, o bagulho berra, o bagulho anda. O freio dela dá pau no da XJ tranquilo, mano. Freio bom do caralho, mano. Cê é louco? Sinalzão fechado. Ai, sinalzinho, abre pra nós aí. Vai, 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 vai. Isso aí, sinalzinho. Obrigado, sinalzinho. Muito torque, mano. Pneu aqui deve ir igual água, porque do jeito que puxa, deve derreter o pneu, essa bagaça. Olha o Xoxota 6, moleque. Parece a minha. Não é minha não, a minha é mais chave. Tá se apavorando tudo nessa porra. Porra. Dá licença. Dá licença. Ah, causa não. Causa muito, cuzão. Tô com medo de empinar, mano, porque tem muita polícia na rua, mano. Aí que chega uma multa, né? Moto não é minha. Chegou uma multa, fodeu com 021, cuzão. Na hora que vai ver o novinho, o dedo é mais forte. Louco, tiozão, dava pra você ter ido aí na frente, mano. Deixa lá em pensão. Tamanho, o tamanho do retrovisor do cara, mano. Parece uma orelha de burro, mano. Bagulho grande da porra. Quero ver o que esse busão vai aprontar. Se ele vai pra esquerda, se ele vai pra direita, ó. Já esse cara na esquerda tinha me fudido, rapaziada. Vocês veem a importância que tem prestar atenção mais na boleia dos outros do que na sua. Porque o povo faz cagada e te derruba. E você se fode, entendeu? É isso que é foda, mano. É isso que é muito foda, mano. Não sei agora pra que lado que eu vou aqui, tio. Acho que eu vou pelo centrão. Não, é o sinal dali, ó. Aqui é um problema, por quê? Porque tem dois sinal, tem um ali e tem um aqui. Vocês estão vendo? Tem um aqui e um ali. Esse abre e aqui o pessoal vem. Daí o que acontece? Muitas vezes o povo que tá aqui nessa faixa que eu tô quer pular pra outra, mano. E aí fecha quem tá vindo na outra e derruba tudo, aí fodeu. Nossa, é uma desgraça. Tem que ficar atento, muito atento. E esse sinal vai hoje só no Natal? Porra! Sinalzinho lento! Devagar! Tá mais devagar que eu pra arrumar uma mulher? O bagulho aqui é pesado, hein, mano? Cê é louco! Abriu a porteira! Bravo, cachoeira! Geral fica em choque, mano, na rua. É inevitável isso aí. Se quiser uma moto dessa, mano, uma XJ, salcando, já tem que estar preparado e chamar atenção. Você tem vergonha dos outros andando pra você na rua, você nem compra, mano. Nem compra. Você nem compra porque é foda. Mas sinaleiro, sinaleiro, mato. Devia ter ido pro outro lado lá. Agora né, já tá aqui mesmo, né? Tá na chuva, é pra se molhar. Os maninhos ali limpando os Paranauê. Eu já treinei ali. É uma academia de Muay Thai. Academia de Muay Thai. Mas é onde que eu fiz mais tempo mesmo, era na outra. Era lá do da Lua. Pra quem conhece, pra quem é de Londrina, hein? Fight! Não! Isso não é propaganda. Não, não é pior que não. Sei lá. Não é que é do YouTube, mano. Muita gente não dá valor pra esse bagulho de propaganda, não. Vocês acham que dá? Dá bosta. Novinha? Multiplica! Multiplica também! Multiplica pra todo lado, viado!
Ficar atento que tinha sempre teu bem ali na frente a hora que eu desci, mano. Eu tava voltando pro mesmo lugar, não sei se você percebeu. É, isso aí mesmo. Isso mesmo, produção. Só vral comendo solto. O vral comendo solto. Agora virar aqui. Pra cá. O bagulho anda muito, viado. Você é louco, tio? Muito fácil virar com essa moto, mano. Ela empina por qualquer bosta. Essa é a CB1000. Acho que a CB1000 é pior ainda. Só que essa aqui parece que é mais explosiva que a CB1000. Rapaziada, olha, mano, você é louco. O bagulho sobe a 80 por hora, viado. XJ não sobe assim, não. É. E, rapaziada, tô chegando ali já. Entregar isso aqui pro dono. Feliz é o dono dessa moto, né, mano? Peguei pra gravar um vídeo pra ele e pra pedir uma ajuda pra vocês, né? Porque ele tinha emprestado o microfone pra nós, né? Me ajudou grandão mesmo, mano. Eu fui pra praia, vixe, tava sem microfone, ia ficar sem áudio, ia dar ruim completamente a viagem, mano. Já pensou? Eu na praia sem áudio, mano? Que bosta! É foda, tio. E rapaziada, eu vou terminar o vídeo por aqui. Muito obrigado a todo mundo que tá acompanhando e até a próxima, hein? Valeu, fui!